don't remember the line here. Era na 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 no. Something like that. Okay. To not. Ah, okay. Make it so, let's try. Vary the second. How was the original? The original ending. Yeah. Na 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 na. Instead of second time, instead of going da di dum, you go da du da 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 da. Oh, okay. Yeah, we like that. Falling in love. I think the notes are. Yeah, it's correct. Yes, sounding very good. I played the wrong note on the break. Can you just mute that for me, please? Playing so much this thing that I. That's Marcelo. That's the bass. Oh no, the. There's always more. Always more. The idea is always to build, as I tell you. Yeah. You know? I mean, I think the highlight here when the first chorus comes in, it's like it's surprisingly good. What about the hopeful lyric? I'm not a big fan of hopeful. Do you vomit? Well, we'll see. As long as it doesn't have too many repeated cliches, I suppose it's fine with some hope. I really see your point there. It's not a problem that it is a positive song that want to bring hope. Absolutely not. As long as it's a slippery slope, you know, you need to balance between that. And then it just gets cheesy. Like, yeah, I know what you mean. I will work on this. I was hopeful when I wrote it. Yeah. Now 4 years later. Not that much. Yeah. Is it? Outra, né? Yeah. De uma frase, não no meio da voz. No meio da voz eu sinto que ela se perde. Beleza, legal, ela se perde. Nessa hora aí, ela stick out. De repente pode ser uma coisa. Sim, pode ser. Ouve aí, Fabio, vê o que você acha. Into the world I will fight all my dreams. So two strategies here in the band, the Cavernacle and the Simulacro. They both work very cool. We've just done a good Cavernacle, and the Simulacro will be done. We just wait for that one. You'll be very Simulacro. Yeah, a lot of Simulacro. A lot of Simulacro. Vou trocar as peles dessa bateria. Yeah, these are fresh. Aqui estamos com Jens Bogren, certo? Nosso produtor aqui na Suécia, do novo disco do Angra. E agora a gente está trocando as peles aqui e ele vai dizer um pouco aí para vocês, eu vou traduzir depois o que a gente está fazendo aqui. So, Jens, say hello to Brazil. Hello, Brazil. Yeah. How are you doing? So, what are you doing here now? Well, we're gonna put on the heads that we're using, G2 from Evans, the toms. And I have this technique to make the drums stay in tune better. I use this
plumber's tape. It's like a Teflon tape around the screws like this. Yeah. And that way they won't unscrew themselves when you hit the drums hard. That easy, anyway. Yeah, cool. This is especially good on the batter head of the snare. But I usually do it everywhere. So save some tuning, make sure that the drums are staying more in tune throughout a song. It really helps. I think I find it to be better than any other products like Luglocks or whatever that you can put on. That we use it in the last. Exactly. Sessions. So we have to re-record that out. No. Oh man. Now this is a technique that I've been using for a while, and lately I've been starting to really use it all the time because it really can save the day sometimes. Yes, yeah, very smart idea. I'm gonna use it in my house now. You should. Bom, isso aqui que ele está usando é praticamente aquelas coisas que a gente usa em cano, em casa, sabe? Aquela coisa de... Bom, enfim, entenderam aí. Thanks, Jens Bogren. What are you shooting here? Is it... It's about the sound, audio. It's a little bit better, you know, to do something okay. After. That's better than that one? Yes. Or is it just a stereo, extra this, stereo track? Yeah, so much better than this. Ah, que pedal você vai usar? Eu vou usar Evans G2 nos tons e Mad Heavyweight no bumbo e UV1 na caixa e talvez Power Center Reverse Dot. Você tá demais, hein? Dá pra fazer, né? That's not what we're using. We're not using Power Center. Só seguradinho aqui, né? Aqueles... Segura aqui pra ele. Não duvido você segurar aqui pra mim pra não quebrar o tom. Só aqui, ó. Aqui, ó. Que eu vou pegar outra pedra. Ringing won't be heard when there's music on, usually it disappears. Sounded a little unexpected, you know, like you were having fun. Yes. That was good, because this part could tend to become a little boring, but if it's sounds like you're having fun, then it becomes much better. Eu acho que eu tô exagerando, hein, na segunda. Acho que tá passando um pouco. Agora a gente vai glamurosamente almoçar ali mais uma vez no mercado.
É, nossa rotina é sair do estúdio, andar 15 passos e ir até o supermercado comprar um rank, porque não dá pra comer. Mas ó, tem o ping-pong lá, hein? Tem o ping-pong que tá prometendo. Tá prometendo isso ali também, hein? Ah, deixa eu falar uma coisa. Hoje o Bruno acabou de gravar a primeira track de batera, tá eufórico lá, nem tá aguentando de emoção, tá lá no estúdio. E nós também aqui na torcida e eufórico, então, né? Sim, bastante eufórico. Eu pessoalmente me sinto bastante eufórico. Eu também. Meta-eufórico. É... Meta-eufórico. Ô, Mago. Vamos comer? Vamos comer. Aquela comidinha especial do mercado. Onde poderia sacanear o Bruno e entrar aqui e comer um hambúrguer também? Olha aí, calma aí, deixa eu ver. Vai mandar uma foto. Vai mandar uma foto. Cara, eu realmente não me canso de me sentir muitas vezes como fã da banda, né? Ontem a gente finalizou a última música e gravamos e tal. Uma música que pintou os 45 do segundo tempo. Foi, eu até falei no vídeo que vai hoje para o social media. Bom, enfim, a gente finalizou essa música. E é uma emoção sempre que eu entro no estúdio, sento com todos lá, cada um com seu fone. E a gente se ouve bem, né? Porque tem toda a questão de você ter um ambiente legal, de condição de trabalho e tal. E então, assim, eu me sinto até como fã, porque eu fico ali sentado também, tocando, ouvindo todo mundo e uma emoção muito grande vem. Uma emoção muito grande de estar se expressando através da música, de ter realmente conquistado o privilégio de poder trabalhar profissionalmente com algo que eu amo, né? Que é fazer metal. Vamos lá, vamos ao almoço. Velho bom. Salad bar. Absolutely. If we're talking about feasts, it's like, okay. Acabou com o rolê agora. It could definitely be my son. Eu queria gravar mais um, mas agora eu perdi a vibe. By the way, we have keyboards for it. Yeah. Enough keyboards for it. Puta que pariu, Brunito. É legal. Muito bom, bem. Hein? Tô com orgulho. Não, tô sentindo orgulho nesse momento. É impressão. E amor também. Então vem. Vem que tem. Só que não. Pô, good job, meu. Não se estraga agora de estudar, hein, meu? Não, amanhã na verdade, tem mais, eu só tenho que ver as partes da Piano Pro que tem lá, né? Descansar bem, comer, você comeu direito? Comeu, mas você precisa comer agora de novo. Então. Jantarzinho, né? Tem que pilotar os tons, né? Porque é só mesmo. Ah, sim, porque tem um gate também rolando aí. Que... A gente não vai ouvir toda essa dinâmica. Exato. Vai vir na cara, né? Mas presente. Meio metal, meio gospel de chocs. Não tem muitos bateristas de metal pra fazer uma virada dessa, né? Tá puxado? Rapaz, tá interessante. Uma experiência antropológica muito interessante. Olha, eu vim aqui comer uma inocente pizza e o lugar se tornou um antro de karaokê. Um karaokê muito louco, por sinal, né? Mas o Fábio vai cantar uma, aproveitando essa ocasião. Pode ser que vou cantar uma lá. Vai cantar o quê? Ah, uma música do Einstein, por exemplo. Que nunca cantei. Nunca cantei. É um reggae a música? Não, amigo. É um reggae a música? Ele quer cantar. Vai,
acha muito bem. Yeah.